do YouTube, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo mostrando a minha geladeira da Barbie. Eu ganhei da minha mãe dia 3 de setembro e ela é muito legal. Então, se você quer ver esse vídeo da minha geladeira da Barbie, vem comigo. Então, gente, eu vou mostrar o que vem na minha geladeira e como que ela é por dentro. Se você quiser comprar, esse vídeo vai te ajudar bastante um pouquinho mais sobre ela. Deixa eu arrumar aqui, gente. Consegui. Ela... Ai, meu Deus do céu. Só sei que eu tô fazendo. Vai ser aqui o papel. Estraga quando for. Ela é assim por fora, ó. Como é igual dos Estados Unidos, que é o freezer embaixo e a geladeira em cima. Tem esse negocinho de água, só que não faz nada, só é desenho mesmo. Então eu vou começar a mostrar ela de uma vez. Ó, gente, ela abre aqui, ó. Tem que tomar cuidado quando for abrir, por causa que pode cair esse puxador. Olha, gente, ela é assim por dentro. Ela tem essa prateleirinha, essa prateleirinha aqui, ó, branquinha aqui embaixo. E essa daqui pra botar frutas. Já vou mostrar ela. Opa, nunca fechar. Por quê? Ah, tá. Tinha fruta ali. Gente, ela veio com esse... Ó, eu faço assim e esses 3 negocinhos não caem. Mas eu vou mostrar o porquê, gente. Ó, veio com esse galãozinho. Deixa eu botar lá pro lado. Veio com esse galãozinho aqui de leite, gente. E tem aquele negócio pra grudar embaixo. Sabe aquele negocinho que gruda assim, ó? Que você encaixa? Então, 2 prateleiras de geladeira são desse tipo. Então, encaixa. Ela também veio com essa bandejinha de ovo. Mas não dá pra saber se é ovo ou gelo. Então, às vezes eu finjo que é ovo e às vezes eu finjo que é gelo. Por causa que, como você se confunde, aí fica meio estranho. Né? Quando você precisa de gelo, eu finjo que é gelo essa bandejinha. Preciso de ovo, eu finjo que é ovo. Ela é bem bonitinha e também tem um encaixezinho. Parece Lego aqui atrás. Ela também veio com essa jarrinha aqui, ó. Laranjinha de suco. Ela é bem bonitinha. Tem um encaixe e dá pra você colocar água aqui dentro, ó. Dá pra você colocar água aqui dentro e virar para servir. Ó, encaixa aqui, ó. Também. Então, ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar vocês. Eu acho que não vai dar muito. Ó, ali, ó, tá um encaixe. Esses buraquinhos aqui, ó, são os encaixes onde a gente coloca essas coisinhas. Então, é bem divertido. Eu gosto dessa geladeira. E ela faz parte daquela casa que a gente compra as peças todas separadas e a gente monta. A geladeira, ela faz parte desta casa. Então, eu quis essa geladeira não só porque faz parte da casa, mas sim por causa que eu precisava de uma geladeirinha da Barbie, né? E eu também tô a fim de montar todo aquele conjunto na casa. Sendo que eu já tenho quase... Eu tenho uma casa, só que eu quero mais uma casa. Só que se monta, aí é por partes, então é mais legal ainda. Aqui, ó, embaixo nessa negocinho transparente, você abre pra botar frutas. Tem até o adesivo de fruta. Gente, eu deixei 2 coisinhas aqui dentro pra poder mostrar. Só que não veio com a geladeira. Isso daqui foi da Polly, quando veio com o kitzinho da Polly. Ó, aqui, gente, é fruta, ó. Aqui, gente, é fruta, ó. Aqui tem
uva, morango, laranja e kiwi. Acho que é kiwi. Kiwi, vamos falar que kiwi isso daqui. Laranja, kiwi, morango e uva. E na outra, gente, o que não pode faltar, chocolate. Olha que bonitinho. Às vezes eu brinco que é um caderno da Polly, só que hoje resolvi brincar que era... É bem fofinho, gente. Bota bem na câmera. É bem fofo. Eu só ando olhando pra cá, gente. Ele é bem fofinho, ó. Tem vários, tipo um cupcake docinho, né? E eu guardo sempre coisinhas dentro da geladeira. E minha geladeira tava cheia. Caiu metade antes. Quando eu fui abrir ela, caiu assim, puxa, tinha muita coisa. Então eu finjo, ela é muito grande. Então dá pra brincar com bastante coisinhas aqui. Ela não é pequena, eu achei ela bem grande, gente. Sim, uma geladeira da Barbie, ela é grande, só que eu achei que ela vem com muita pouquinha coisa. Ela devia vir com mais coisinhas, tipo refri que você não acha, algumas coisinhas que ninguém nunca acha, mas assim, pra poder brincar, né, gente? Mas pra poder ter mais alguma coisinha pra gente brincar. Então eu já tô guardando aqui, ó, dentro, ó. Gente, eu tô guardando tudinho aqui dentro da geladeira. Sou muito apressada, gente. Mas vem falando isso, eu sou muito apressada. Antes de acabar as coisas, já tô lá no final. Tô acabando, já acabei. Eu já guardei. Sou muito apressada. Ó, gente. Ai, tô quase morrendo aqui, gente. Essa é a visão da minha geladeira cheia. Não vai dar pra ter muito aqui em cima. Ai, tá caindo tudo. Mas é que ela tá cheia da coisa. Então, se eu virar, as outras coisinhas, elas não tem pra pendurar. Porque elas não vieram com a casinha. Então, como elas não tem pra pendurar, é mais difícil, ó, gente. Eita, mostrar assim, ó. Fica mais realístico. É melhorzinho pra vocês verem. Olha, isso daqui fica rolando, gente. Então, gente, essa é minha casinha. Ela é bem bonita. Ela é branca, rosa e cinza. Não tem mais nenhuma cor por fora dela. Só isso que eu ignoro. Então, ela é branca, rosa e cinza. Então, né? Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado da minha geladeira. E eu vou vir pra cá fazendo mais vídeos legais, mostrando minhas coisas. Se você tiver interesse, é só ver o vídeo e comprar, gente. É muito legal. Espero que vocês tenham gostado. Deixa um like, se inscreve no meu canal se não é inscrito. E deixa um comentário aí embaixo. E me segue nas redes sociais, gente. Beijo e até a próxima. Tchau!